Yo ya feo de puta. Fala galera, beleza? Aqui é o Fábio, começa mais um vídeo. Então galera, nesse vídeo eu vou trazer um handcam na minha movimentação de dois dedos. Então, se bater meta de 10 likes, eu trago outro vídeo. Então já chapuleta o like aí, igual 300 inscritos. Só vamos. Eu venho aqui. Ai, corta, corta, corta. Toma. Desculpa o barulho no fundo, que é a minha irmã. E fez Páscoa pra vocês aí. Ai, que nada. Arruma, deixa assim. Porra, que raiva da minha irmã, velho. Muito chato. Beleza. 3K, 1 HP. Que lag. Assim tá bom. Tá bom. Mosquei. Tomara que a qualidade fique boa. Porque é a terceira vez que eu tô tentando gravar assim. Só que a qualidade tava muito ruim. Ah, mano. Que raiva, cara. Meu Deus. Vou campeirar. Eu sei que vai vir um do meio. Baby. Beleza. Quase. Eu já tomei o nome porque eu tô olhando a câmera, que eu tô gravando com o tablet, e o celular ao mesmo tempo. Aí fica meio difícil, né? E ontem não saiu o vídeo. Era pra ter saído que bateu a meta. Outro dia foi muito corrido. Nem sei se eu já falei isso, mas vou falar de novo. Que eu já pus... É que eu já gravei tanto vídeo que eu até esqueci. Olha o lag, mano. Ele tá no profile. Ele tava de pistola. Você quer ainda, tá? Beleza. Três minutos 29. Nossa, mano. O que aconteceu? Tem que levar os dois com 11 bolas. Meu Deus. Mitagem ao vivo? Meu Deus, mano. Ah, filha da mãe. Eu tô sendo top fragger. Nice, mano. Galera, compartilha o vídeo aí pra nós bater 300 inscritos logo. Falta 54 inscritos, eu acho. Eu sei que vocês conseguem, mano. Porque vocês estão topzinho.
tenho aqui. Tem outro. Tem sala. Tem outro. Ah, mano, aqui viu, bugou, cara. Que merda, mano. E quero dizer feliz Páscoa pra você aí. Tô junto. Ah, esse cara vai levar todos, quer ver? Ah, eu vacilei. Mano, tá carregando sozinho, o rosto tá bugado. Depois eu arrumo. Toma seu camper de merda. Te fudeu. Então galera, o vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve. Valeu, abraço, Fábio, e fui!